Gente, tudo bem? Espero que com você esteja tudo bem. Comigo está tudo bem, com a graça do Senhor. Gente, esse tempo chove, faz sol, a gente leva esse chuva, né? E então, assim, a gripe está rolando bastante por aqui, né? Aqui onde a gente mora em Pernambuco, né? Eu não sei onde vocês moram. E aqui em casa tá eu, Vitória, Gomes, Natália, todo mundo tá gripado. Estamos com Estamos com bastante cartão na garganta. Eu meio começo o dia, meio rouca que só não consigo nem falar direito. Aí, passa um dia, vai melhorando um pouquinho, mas fica aquela coisa ruim na garganta. Eu digo, o que fazer? Eu vou fazer um lombedu. Eu já tinha feito esse lombedu com essa fruta e ele ajudou bastante, né? Eu tinha feito para a Natália com beterraba e cenoura, mas ela melhorou bastante, né? Mas ainda tá um catarro, né, mãe? Então, eu resolvi fazer um lombedu daqueles que eu já fiz e realmente rasta tudo do catarro que tiver preso, né, Tori? Então, gente, o que nós vamos usar no nosso lombedu? Sim. Nós vamos usar o abacaxi. Eu amo O rei das frutas. Isso. Eu amo abacaxi. Isso, nós daqui a pouco eu já lavei esse abacaxi, já passei uma escovinha. É a sua. Isso aqui tipo fosse a... Qual é o nome disso aqui? Sabe o nome? É a coroa do abacaxi. Pronto, que ele fura, né? E também, como a gente vai cortar esse abacaxi, dá pra aproveitar a casca pra fazer suco, né? Nós vamos usar a casca para fazer o lombedu. É da casca que tem mais proteína. Eu pensava que Então, era do abacaxi. A fruta do abacaxi que tem, né? Nós podemos usar fazer uma gelatina, pode fazer uma sobremesa bem deliciosa, né? Então, com a fruta de dentro da casca, tá certo? Depois nós vamos ver o que é que nós fazemos com ela, tá ok? Tá? Então, aqui tá o nosso abacaxi, como a Vitória disse, é o rei das frutas, né, Vitória? Ele tem a coroa. E aqui o nosso gengibre, né? Cortei um pedaço de gengibre. Com gengibre. Aqui, eu botei, aqui deu 2 xícaras bem cheias de açúcar. Quase, no caso, meio quilo de açúcar. E aqui a folha do hortelã, da folha larga. Eu ainda tenho um pezinho dessa hortelã da folha pequena, essa a gente bota em carne, faz tantas receitas gostosas. E também vamos usar Cheirosa. cheirosa. Vamos usar também essa... Tem a folha do hortelã da folha larga, né? Estou bastante um pouquinho rouca, né? Então, isso aqui vai ajudar bastante a ajudar a me melhorar desse catarro. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos descascar. Vamos tirar logo essa coroa aqui, como Tori disse, que é o Lendo da fruta. o rei das frutas. A gente vai usar. Vamos usar isso aqui. A gente vai cortar isso aqui, gente. Sim. Eu amo abacaxi. Isso aqui nós já vamos usar, né? Vamos botar aqui. Eu amo abacaxi. Vocês que for usar a casca do abacaxi para fazer suco ou para fazer, como é que diz? Lombedu, lave bastante, lave bem direitinho, passa uma escovinha, porque como fica assim na feira por todo lugar, né? Pega poeira, né? Não sei onde é que eles botam as frutas, então assim é bom a gente esterilizar essas frutas bem esterilizadas, né, Tori? Para não pegar nenhum micróbio, né, Tori? A vez de fazer bem ou fazer mal. Exatamente. Vou cortar aqui. Sempre o abacaxi, essa parte aqui, ela é... Daqui a pouco eu te dou. É azedinha. Vou dar, quando não tem nada de cascar, viu? Pronto, gente, acabei de descascar o nosso abacaxi, né? Então, deu essa quantidade aqui de casca. Aí eu cortei aqui, né, a nossa fruta. Vou deixar aqui que depois nós vamos fazer uma sobremesa, né, Tori? Sobremesa bem gostosa. Então, gente, agora vamos para aqui pro fogo. Tem 1 litro de água. E é que nós vamos fazer agora? Vamos colocar a nossa casca de abacaxi, né, Tori? Eu vou fazer o quê? Você vai ficar olhando. Mãe, fazer o quê? Hortelã. Essa hortelã já tá lavada, né? Tá tudo lavado aqui, esterilizada. Mãe, você tá fazendo o quê? Vamos A folha de hortelã. a folha de hortelã, colocamos o gengibre, a casca de abacaxi e agora vamos colocar o açúcar, né? Pronto. Se você não quiser botar o açúcar logo,
você bota depois, né? Quando eu morava no interior, eu botava, como é que diz? Primeiro cozinhava bem os matos, essas coisas, depois botava. Mas se a gente for fazer, aqui já é uma coisa só, né? E se for fazer 2 vezes, gasta gás 2 vezes. Então é melhor fazer desse jeito aqui, né, Tori? E nós vamos deixar aqui esse negócio cozinhar e secar bastante a água. Aí depois nós mostrar a você. Eu acho que uns 25 minutos tá pronto. A gente mostra a vocês como é que tá indo o nosso preparo. lambedor. Gente, olha como é que tá ficando o nosso lambedor, né? Agora, gente, tem mais um ingrediente que eu não falei, né? Que eu gosto de botar no fim, eu tinha esquecido. É o limão que eu descasquei. Isso aqui é a casca do limão também, que vai para aqui para dentro. Vai botar? Não, pode se queimar. E aqui, gente, eu vou colocar alho, né? Muito bom, né, Muito bom Bruno? pra saúde. Aí vou machucar esse alho com casca e tudo, né? Porque ele vai... Eu quero esse lambedor para arrastar todo o catarro, né, Tori? Tô ficando rouca. E é muito ruim, fica a garganta seca, né, Tori? Então, gente, Pro corpo, né? E esse limão aqui também nós vamos usar. Mas isso é um segredinho, vamos usar no fim. Vou deixar aqui. Vamos dar aqui uma mexidinha, né? Para que esses ingredientes venham todos cozinhar, né? E vamos tampar. Deixa aqui tampar. Secou bastante água. Olha como é que tá, ele tá quente. E agora, como eu falei para vocês, aquele suquinho daquele limão. Vou espejar aqui dentro. Pronto, como vocês viram, botei suco do limão. o suco do limão. E agora eu vou desligar ele. Depois que a gente bota o suco de limão, a gente não precisa mais deixar o fogo Deixar ele no cozinhando, fogo. né? Tá pronto. Então, gente, eu vou desligar o fogo e vou esperar Esfriar. como é que esse lambedor esfriar. Essa garrafinha de suco de uva que a gente compra, né? Que vem aquelas garrafinhas suco pronto. De vidro. De vidro. Esse também foi de suco de uva. Aqui, ó. Tá? Esse aqui tem até o rótulo. Esse aqui não tem não, mas suco de uva, dá pra saber. Aí eu já tinha lavado essas garrafas, tenho esterilizado e guardo, né? Porque sempre quando eu faço o lambedor, não foi então, um dia eu fiz uma garrafinha dessa cheia, não foi? E um frasquinho. Então, gente, a gente vai deixar, essas garrafinhas já estão limpas, está esterilizada. Vou deixar o nosso lambedor esfriar, para que depois nós viemos botar aqui e mostrar a vocês que quantidade deu. Gente, como vocês viram, eu tinha deixado aqui para esfriar, né? O nosso lambedor, nosso xarope, né? Muita gente diz que é xarope, né? Outros dizem que é lambedor, mas aqui chama lambedor. Como vocês viram, ainda eu tô rouca bastante. Peneirei tudinho, né? E aqui está o nosso lambedor. Sim. As minhas 2 garrafas eu vou tentar botar aqui para passar para cá, senão vai ser melhor derremer, né? Melhor, né? Vou tentar botar aqui. É que meu pequeno para eu botar. A gente gosta quando ele fica um pouquinho ralinho, né, Gomes? Para não ficar muito grosso, né? E depois aqui. Ele ficou bom, que ficou um lambedor bem... Massa! Ficou aquele lambedor grosso, não foi, amor? Esse. Sim. Vamos ver se a Deu tampa. bastante Eu vou botar a lambedor, não tampa. Eu vou botar a tampa, mãe. Peraí, calma. Mas não dá Depois o que sobrar a gente vai tomar um pouquinho, tá certo? tá certo. Vai dessa manhã, Oi? É pra deixar amanhã, Terça da manhã? O que é isso que tá fazendo aí? Vai deixar amanhã, Vou deixar pra amanhã. Deixa pra amanhã? Sim. Vai dar tudo? Vou botar tudinho. Se tiver aqui, der pra gente, depois a gente vai. Pronto, ó. Sou bom. Deu 2 garrafas, olha aí o cheiro. Uma delícia. Esse é cheiroso. Dá pra passar um bom dia, né? Mandei Olha. isso. Desse tamanho. Tá gostoso? Porque eu falei isso daqui da pia. Quer não? Mais um pouquinho? Muito bom. Gente, uma delícia. Muito bom mesmo. E depois, Com esse vamos jogar do gostinho picante do, né? Do gengibre, né? E do alho, o gosto do alho. Então, gente, eu já tomei já um pouquinho já hoje, que eu tava com a garganta, já tá conseguindo soltar. Eu tava conseguindo puxar catarro da garganta. Você não tava, não?
E aqui fizemos essas duas quantidades de lombedu. Então, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje, né? Fazendo um lombedu de abacaxi com todos os ingredientes que vocês viram, gengibre, limão, alho. E se vocês gostaram, né? Faça na sua casa, que tiver com bastante catarro, porque esse tempo é o que tá rolando esse negócio de gripe, não é isso? E quem gostaram, dê o seu like, aperte o sininho de Notificações. sim, para que eu possa estar com outras pessoas. E até a próxima, se a gente permitir. Fiquem todos na paz de Deus.